don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you too. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Então, meus amores, hoje eu vim aqui para desabafar um pouquinho para vocês sobre o acontecimento do meu pai. Como vocês já sabem aí, que ele publicou no Instagram tudo e fez um vídeo no canal, né? Eu tô aqui para falar um pouco para vocês tudo que eu tô passando, assim, tudo que eu tô sentindo, assim. Só posso falar uma coisa pra vocês, tá difícil. Tá difícil pra caramba porque... eu amava muito aquele velho lá. Que ele me criou, sabe? Ele cuidou de mim. E... como vocês viram aí, eu fazia a barba dele. Cuidava dele, entendeu? E hoje... saber que eu não vou poder mais ligar pra ele e falar meu velho gostoso, falar pra ele o quanto que eu amo ele, pra mim tá difícil pra caramba, sabe? Queria desabafar um pouquinho com vocês porque pra ver se passa. Eu não tô na minha casa, tô na casa da Mari Teles. A Mari, o William, tá sendo um apoio muito grande pra mim, sabe, gente? Que é difícil assim, você enfrentar tudo isso sem um amigo do lado, sem pessoas maravilhosas, entendeu? A minha mulher também tá sendo maravilhosa, que ela tá cuidando de mim pra caramba, sabe? Tá me apoiando tudo. Tá me dando força. E falar assim pra vocês, meus amores, que você que tem um vô, uma avó, um pai, uma mãe, dê muito valor, sabe? Dê bastante amor e carinho. E mesmo você dando amor e carinho, ainda é pouco, entendeu? Porque só quando vai embora, assim, você vê o quanto que a pessoa era importante na vida, assim, sabe? O quanto que era especial. E eu sempre dei valor pro meu avô, pra minha avó, pra minha família. E tá me fazendo muita falta. É toda vez eu ligava pra ele e falava assim, como você tá, meu velho gostoso? E ele dava risada, ele gostava pra caramba pelo carinho que eu tratava ele, pelo amor que eu tinha. Uma simples barba, assim, que eu fazia a barba dele, o bigodinho dele, que eu falava que era bigode de safado, que era só um risquinho assim. E eu já vi o amor que eu tinha por ele ali, só por cuidar dele, sabe? Cuidar da aparência dele e tudo. E pra mim tá sendo difícil, gente. Tá sendo. Eu peço ajuda de cada um de vocês, entendeu? Porque a Anne tá se esforçando, gente. A Anne tá se esforçando pra trazer vídeo pra vocês, pra postar, fazer conteúdo pra vocês. Eu só peço pra vocês, meus amores, que vocês estejam presente, sabe? Que vocês estejam presente nos vídeos, comentando, que a Anne vai tentar responder, vai tentar dar coração. E quando tiver bom assim, quando tiver. Eu vou estar gravando pra vocês, entendeu? Só que eu peço desculpa pra vocês por eu não estar com aquela alegria que eu sempre tive, sempre tive. Aquela alegria, aquela felicidade, assim, sabe? É porque pra mim tá sendo muito difícil de saber que meu velho não tá mais perto de mim, não vai ver o aniversário da minha filha. Isso daí me quebra, entendeu? Porque ele tava tão animado, ele tava tão animado com o aniversário da minha filha, tava tão animado, assim, da festa, sabe? E esse acidente que aconteceu, o meu velho, o meu pai,
eu chamei ele de meu velho, porque ele vendeu tudo, entendeu? O meu pai, ele caiu da escada, ele bateu a cabeça, ele fraturou a coluna, ele teve hemorragia interna na cabeça. Foi isso que veio a dar óbito nele, né? É isso que ele morreu. Ele tava subindo a escada pra limpar minha casa lá em cima, a casa lá de São Paulo. Ele foi pra levar umas coisas, tudo, e abrir a janela lá de casa. Ele caiu da escada e esse cimento, né? A escada. E ele bateu a cabeça, bateu, machucou tudo, machucou muito, sabe, gente? Fraturou a coluna dele e tudo. E ele tentou lutar, tudo, mas ele não conseguiu resistir. E é isso, meus amores. Eu peço ajuda pra vocês. Peço que vocês estejam orando pelo meu pai, entendeu? Vocês estejam orando por mim, pela minha família. Que Deus esteja confortando meu coração, porque tá difícil. Tá difícil, sabe? E vai ficar mais difícil no dia do aniversário da minha filha, de eu ver todo mundo lá e não ver ele, entendeu? Eu já não tenho mais aquela alegria assim, sabe? Mas tenho fé em Deus, que Deus vai confortar meu coração e vai fazer eu voltar àquela alegria que eu tinha antes. E é isso, meus amores. Eu vim aqui para desabafar um pouco pra vocês, falar o que eu tô sentindo, que eu não tô bem, entendeu? Tô mal ainda. E vou ficar mal por um tempo ainda, porque pra mim ele era meu tudo, entendeu? É meu pai, meu avô, meu amigo, meu tudo, sabe? E é isso, meus amores. Espero que vocês entendam, tá? Um grande beijo para cada um de vocês. Não deixem, meus amores, de dar uma força para a Anne, sabe? Que a Anne tá se esforçando para postar vídeo no canal, para não deixar sem vídeo o canal, sabe? Porque a gente chegou até aqui graças a Deus e graças a cada um de vocês. Então, nada melhor do que vocês estarem com a gente, eu estar desabafando com vocês, porque vocês é minha família, vocês são meus amigos, vocês são as pessoas que me passam energia, me passam carinho, me passam só coisas boas, entendeu? Então, nada justo que eu estar aqui conversando com vocês, desabafando, entendeu? E o que eu peço, meus amores, é que vocês estejam presentes, vocês, sabe, dê força para a Anne também, porque a Anne é uma guerreira. Ela tá cuidando da minha filha, porque eu não consigo nem pegar minha filha, eu tô chorando direto, eu tô abalado, né? E ela cuida da casa, tenta postar vídeo, cuida de mim. Então, meus amores, é isso que eu peço pra vocês. Que esteja junto com a gente sempre, entendeu? Um grande beijo pra cada um de vocês. Muito obrigado por aquelas mensagens lindas. E que. Só uma coisa que eu tenho para falar para vocês: dê valor para a pessoa que te ama, que te dá carinho, seu pai, para sua mãe, para seu avô, para sua avó. Cuide dessas pessoas, dê valor enquanto você tem elas, entendeu? Eu sempre, graças a Deus, dei valor pro meu avô, para minha avó. Se eu não desse valor, eu estaria pior, bem pior, entendeu? Então, é isso. Espero que vocês entendam que eu vim aqui desabafar com vocês, tá? Ó, um grande beijo para vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, meus amores. You do.